fazer aqui. É culpa tua, pô. Foi culpa tua, cara. Você não sabe de nada, cara. Ô, você é muito ferro. É pra nós aqui? Ô, não tem nada aqui, não, filho. É pra nós. Rala, rala, rala. Rala, rala, rala. Rala, rala, rala. Tá maluco, você? Ih, olha aqui, olha aqui. Tá subindo. Vem. Agora eu. Como aí. Como aí, rapaz? Não tinha nada. Que isso? Que água gostosa! Que isso? Vem, quebra! Vai, sai! Quebra! Sai pior de mim agora, vem! Sai! Nem tô ficando contigo, papo! Vem de mim, cara! Vem de mim agora, sério! Porra, sai! Porra, cara, calma aí! Vai, sobe! Sendo meu ar-condicionado, culpa a gente que vencer menor se vendeu. Como desse menor se vendeu? Como desse carro? Mandadão. Ainda? Tem que ver, né? Mano, pô, saí de lá com o meu ar-condicionado. Caraca, já tô estressado, menor. Tô aqui pra dar umas tiras, por favor. Vai ficar de rolezinho de moto, mano? Culpa tua. Vai lá no ar-condicionado. Não quero rolezinho aqui. Não quero rolezinho. Culpa tua, deixando a minha ficar de rolezinho, parceiro. Qual foi? Mas eu tava contigo. Se eu ver de rolezinho de novo, tu que vai cobrar. Fala, não vendeu nada, pô. O bagulho aqui todo sujo aqui, vocês, pô. Quando tu descer lá, tu vai, ó, tum-tum, degrau, desceu, vai embora, embica. Que se ele mexer contigo, eu vou me revoltar. Eu já não tô muito bem com os menorzinhos abusados. Mas se eles mexer comigo, eu posso vir te chamar? Não, eles não vão mexer contigo, eles sabem quem sou eu, cabeleiro, eles têm consciência. Tô gostando muito de vocês não, criança. Meu irmão, pelo amor dos meus filhinhos, cara, pô, olha só, você vai descer, aí você vai imaginar assim, ó, pô, eu não quero que meu tio volte a matar todo mundo. Eu não quero que meu tio volte, tá ligado? Assim, porque se eles mexer contigo, tu tá ligado. Então vambora. Ó, nem olha pra lá, nem olha. Eles vão mexer comigo, mas tu vai embora. Tem uma visão? Vai, pode sair. Vai, com esse cara de maluco pra mim não ganha. Ganha. O cara é pago demais. Poxa, que é gostosa. Porra, deliciosa. Uma porra é. Calma aí. O que você tá fazendo com essa maneira, não?
Ó, não sei. Só pra colocar mais nos caras mesmo. Os caras... Foi. Pô, cara, tu é burrão, hein? Vai, vai, vai! Você é sempre burro, né, cara? Tu tem que ser o burro da história. Vacilão, me mandou embora. Vacilão. Me mandou embora no bagulho. Eu tava indo felizão jogando aquele videogame. Vamos, né, pá? Bora, cara! Pô, tá alertão, hein? Caralho, pisou no cocô, cara. Pô, tu é burrão, cara. É porque é disso que eu fico... É você. Eu? É, sou merda. É, pô, sou merda mesmo. Vai! É, tu vou botar aquele menor pra vir pra cá, mano. Pô, aquele menor de moto não, fica só de moto. Fica só de olhazinho. O bagulho aqui é brincadeira, mano. Tira a mão, cara. Tira a mão. Ô, já tô já estressado aqui. Aí, neguinho, você tá meio lerdo pra caraca, você tá deixando o cara ficar perimbolando tudo aqui. Mesa, bica ele, começa com tudo, pô. Pô, então, caraca, vou botar esse negócio pra cá, mano, que ele fica de cessada de moto. Só fica só de olhar, mano, bagulho vai perimbolar, mano, bagulho vai perimbolar. Videogame, na moral, meu time mandou meter o pé. Pô, uma vacilação, papo reto. Pô, jogando videogame. Ih, papai, tô mexendo com o sobrinho dos outros, tu sabe o passado dos outros? Calma aí, o que, rapaz? Vem cá, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Qual foi? Vai embora pra casa. Vai. Não, cara, manda não, cara. Agora, ó, pode avisar tua mãe. Voltei. Manda não. Manda não. Manda não. Sobe, sobe, mano. Ih, mas qual foi daquele boato lá, rapaz?
Cabeleira, cabeleira tá pegando mesmo, não, tá? Cabeleira tá pegando. Aquele dois menorzinhos que nós botamos pra correr. É ele mesmo? Sobe, moleque! Não, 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 vem! Vem, vem, rapaz! Vem! Sobe, rapaz! Não tô gostando desse menor, qual foi do cabeleira, rapaz? Pega a arma, pega a arma, pega a arma. Eu nem coloquei, mas eu nem coloquei. Vem, traz, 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 cabeleira. Bora, traz, traz, traz. Pô, deixa aí, uma só, isso. Pega aí, uma só, uma só, uma só. Aí, aquele dois menor que eu vou te dar. Vem, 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 encosta, encosta, encosta aqui. Tá cheio de mimimi, na hora de brincar. Ai, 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 segura, segura, segura. Encosta, encosta, encosta. Ai, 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 calma, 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 os caras mexeram, rapaz, tira a arma da minha cara, beleza, tira a arma da minha cara, qual foi do bagulho? Você conhece o meu tiro? Desce, qual foi? Conhece o bagulho, rapaz, qual foi? Levanta, levanta, cara, aquele meu tiro ali, olha ele, meu tiro, meu tiro, meu tiro, meu tiro, cadê o tiro dele, olha aqui, quer vazar, olha meu tiro, quer vazar, quer vazar o quê? O quê, rapaz, cara que não, olha lá, meu tiro, segura, ele tá dentro do carro, ele tá dentro do carro, ele tá dentro do carro, Sai, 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 calma, sai, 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 trabalha com irmão, para de gritar, meu irmão. Trabalha para de gritar, pô. Desculpa. Não, você tá gritando pra caraca já, mano. Tô me estressando contigo, desculpa, mulher. Desculpa, rapaz. Pô, eu, hein? Desculpa. Olha só, eu tô falando contigo, esse moleque tirar. Qual foi desse menor? Qual foi desse menor? Aí, vou pegar. Culpa tua, cabeleiro. Culpa tua. Deixa o cara sair, deixa o cara sair, meu irmão. Pega a visão. Pega a visão, tá falando muito comigo, tá botando muita arma na minha cara, rapaz. Pega a visão do bagulho. Tá dando de maluco, meu irmão. Pô. Não vai pegar bolado. Papo reto, tira a mão, tira a mão na minha cara, tira a mão na minha cara. Eu quero comandar, tira a mão na minha cara. Comandar, eu vou mandar qualquer coisa. Dá pra ele, dá pra ele. O cara sabe tudo a história. Dá pra ele, história. Eu vou comandar tudo agora, mano. Dá pra ele. Se liga, agora eu tô com raiva. Segura, segura três. Segura três, pô. Vira quatro mãos. Sei lá, resolve. Toma, toma, toma. Bora, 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 bora. Bora, bora. Agora eu vou comandar. Agora eu vou comandar tudo. Vambora. Vou trocar até minha beca. Os caras rasgaram minha beca. Olha aqui, ó. Calma aí, calma aí. Chega pra lá. Vamos, eu vou trocar. Eu vou trocar. Vambora, mano. Vambora, mano. Vambora. Vambora, mano. Vambora. Vambora. Você vai ficar com o otário. Porque você é otário. Vambora. Mano, tu vai se revoltar, mano. Vai se revoltar, mano. O que vai você? Tu vai ficar aí dentro. Pegar a visão? Tu vai ficar aí dentro. Eu vou trocar de roupa. Tá. Já. Rapaziada, aí, ó, as armas aí tudo de iSoft pra vocês verem, ó. Tudo documentado, mano. Marcadura, marcadura. Ó, não se busca esse bagulho não, isso daqui é só uma... A gente tá fazendo uma história que vocês vão entender legal depois, conforme vai passando o tempo, pegou a visão? É um bagulho que... Pra mostrar a realidade, mano. Isso daqui, ó, não é vida. Isso daqui não é vida. Isso daqui, bagulho, é estudar como? Tranquilidade, pegou a visão? Eu gosto um pouco de estudar, mano. Ó, tem que estudar, mano. Tem que estudar. Isso que é o futuro, pegou a visão? Vitor, dá o papo. Estuda aí, rapaziada. E como? E como? Tem que estudar. Tem que estudar. Aí, ó. Deixa o like, porque, como? Bagulho dá maior trabalhão. Quase like, 3 horas gravando. Desde que hora gravando? Aí, desde 1 hora da tarde gravando, rapaz. Já vai dar 6. Vai dar 6 aí. Quantas horas? Conta aí. Quem não souber contar, porque eu não tô estudando. Pô, mas série não vai ser nada. Vai dar 8. E a série vai ser mais de 20 minutos. Vai ser filme pra tudo. Só série braba. Quanto mais você deixar o like, mais nós vai soltar. Pegou a visão? Aquele pique segue no Instagram. Canal do Dia Oficial tá aí pra vocês. Se inscreve no canal do Menor também, que participou aqui, ó. Sandrine Kima. Fortaleceu. Fortalecendo, tá aí na descrição, valeu? Aquele pique, tamo junto. Deixa o like.